estamos aqui no comando da Rotan, né? Esses policiais que em menos de 24 horas conseguiram identificar e também apreender, como você disse, este menino aí de apenas 15 anos de idade, mas que é muito perigoso, e também uma mulher de 29 anos que forneceu a arma e também fornecia drogas para esse moleque, né, para ele cometer os crimes. Quem vai explicar mais a respeito até dessa dinâmica, como você disse, esse pai de família, por volta de 5 horas da manhã, estava saindo para o trabalho e foi vítima desse latrocínio, que é o roubo seguido de morte, é justamente o comandante aqui da Rotan, o tenente coronel Fábio Costa. Tenente, boa noite. A partir do momento que vocês tiveram acesso às imagens, começou então a caçada a esse menor que tirou a vida desse pai de família justamente no Dia dos Pais. É, boa noite. Essa tragédia atinge todo mundo, porque foi uma família destruída. Cidadão indo trabalhar de madrugada com sua comida dentro da mochila e a roupa de serviço. A partir do momento que o batalhão de Rotan ficou sabendo desse ocorrido, começou-se as diligências, buscando filmagens para tentar identificar. Foi realizado diligências o dia todo e a noite toda com as equipes sem parar, inclusive sem comer, porque foi uma coisa que atingiu todos os policiais nesse dia especial que passou, que o Dia dos Pais, que aquela família não vai ter mais o pai dela. A partir de diligências, a equipe de Rotan chegou e conseguiu descobrir que esse jovem, essa criança de 15 anos, porque você olha para ele, vê uma criança. Só que esse jovem, essa criança bandida, já, segundo ele, em conversa informal, já matou mais de 10 pessoas, com 15 anos de idade. Há um ano, ele foi detido, porque cometeu um homicídio, matou um desafeto. Um tempo atrás, ele foi matar um desafeto, atingiu uma criança. E hoje, e ontem, né, ele tirou a vida desse pai de família. Importante a gente analisar que o indivíduo preso, que tem a sua esposa solta, e essa esposa dele, que foi detida com essas drogas, e que ela fornecia arma para esses menores, também faz parte de uma facção criminosa de dentro do presídio. Então, essa ponta é maior do que a gente pensa, né? Um dos jovens que estava com esse menor ainda está foragido, porém a Rota ainda está fazendo diligência, já está identificado e continua indo nas residências para tentar localizá-lo. Comandante, a gente tem as imagens do momento em que este homem é abordado e quando o menor atira contra ele. Mas naquele momento tinha então uma terceira pessoa, que seria um segundo comparsa. Isso. Esse segundo comparsa, os dois estavam de bicicleta e esse segundo comparsa tentou abordar ele e correu. No que ele correu, o outro também, que estava armado, tentou abordar, que esse menor que está detido, né, que foi conduzido para a autoridade policial, que efetuou o disparo nele. Comandante, antes da gente dar prosseguimento à nossa entrevista, nós inclusive, Silvia, temos um áudio aí do momento seguinte, né? Logo depois que esse menor cometeu o crime, veja só, escute só o absurdo que ele comenta nas redes sociais. Nossa, mata um cara ali no posto ali, mano. Tô arrependido, né? Que eu tô arrependido, tô com medo de preso. Ele diz que não se arrepende, ele tem medo da prisão, né? De ser apreendido. Só que a ficha corrida dele é bastante extensa, né? Isso. E o porquê que ele tem medo dessa prisão? Porque, na verdade, ele, inclusive, já tem vídeos passados dele, ele confirmando que atirou e acertou essa criança. E ele tem um vídeo que ele estava numa facção X, não vou falar não, para não fortalecer esse bando, que hoje está pequeno em Goiás, só que, querendo ou não, ainda tenta sobreviver. Ele era de uma facção X e ele rasgou a camisa e entrou para a facção Y. Então ele, no presídio, fica perigoso. Por isso que ele tem mais medo de ser preso do que voltar de ficar na rua, assim. Comandante, o crime, automaticamente, ele foi premeditado, porque nós temos um outro áudio onde ele fala que ele está ali com uma bicicleta bastante potente, né? Pronto para cometer mais crimes. Vamos ouvir. Então, eu tô pensando em roubar um rádio, mano. Tô com uma bike boa aqui, mano. Tem um moleque ali também, tem uma bike boa. Só pro pessoal entender, radinho seria celular. Isso. Ele saiu para fazer os roubos de celulares na região. Mas o que é importante também a gente analisar, que antes dele cometer esse latrocínio com esse senhor aí, com essa vítima, ele já tinha passado em outra região de bares e também efetuado disparos
para o alto ou para a direção de outras pessoas. Agora, só para o pessoal também de casa ter uma noção de como foi o trabalho da equipe da Rotan, esse caso aconteceu na GO-040, que fica ali para o pessoal se sintonizar, aquela rodovia que dá acesso ao Garavelo, só que do lado de Goiânia, e ele foi apreendido na região noroeste, um setor bem distante, que é o Jardim Curitiba. Isso. A partir do momento que as equipes começaram a realizar diligências em cima. Foi muito trabalho. As equipes hoje, que saiu daqui, já era quase 2 horas da tarde. As equipes realizaram flagrante e saíram desgastadas, que desde a madrugada até esse momento, atrás disso. E ele saiu e foi para casa de outra pessoa, que é essa mulher também. Agora, pelas imagens, a gente viu que tudo foi muito bem programado, né? Eles estavam ali, na verdade, esperando a vítima perfeita no horário perfeito. Mas, na verdade, esse jovem bandido, né? Ele, você conversando com ele, olhando no olho dele, ele mostra que ele não tem medo de agir, ele não tem medo de efetuar disparo contra qualquer pessoa que seja. É um jovem que realmente, a gente, olhando dentro do olho dele, vê que ele é um bandido perigoso. E ainda iria passar pela audiência de custódia ainda, né? Isso, ainda tá, igual te falando, já tá respondendo por outros 2 casos aí, né? Mas, como te falei, tem 15 anos de idade e você olhar para ele tem cara de menino. Tenente Coronel Fábio Costa, muito obrigado pela participação aqui no nosso programa. Agradecer também a toda a equipe de Rotan que participou desta operação, que na verdade foi uma caçada, foi uma questão de honra, como o próprio comandante disse aqui, se vê no encalço de localizar este menor, que é muito perigoso e agora está apreendido, aguardando uma posição da justiça. A gente não sabe, devido à ficha corrida dele, se ele vai continuar solto ou ele vai ficar apreendido e responder esse crime, não, pelo menos atrás das grades. Ô Douglas, primeiro tem que tirar da sociedade, né, gente? Pelo amor de Deus, o juiz que for analisar uma coisa dessa, mantenha esse cara aí atrás, não é nem grade, mas mantenha ele afastado da sociedade, porque ele não sabe conviver. É o que o Fábio Costa falou, o coronel. Ele atira a esmo mesmo. O negócio dele é deixar a pessoa cair pra ver o corpo ali e debochar em áudio dizendo: tenho medo de ser preso.